Presta atenção para mais uma oferta aqui da Cambraia Automóveis, no primeiro piso do shopping do avião. Três oportunidades hoje, né, Léo? Três oportunidades incríveis, Renato. Primeiro, vamos falar dessa Export 1.5 automática 2020. Essa tá com uma promoção, assim, um desconto, mas um descontaço, Renato. Saindo por quanto? Esse carro semana passada tava saindo por apenas, tava saindo R$79.900. Hoje eu vou fazer esse carro a R$75.900. Uma oportunidade, assim, incrível para você que tá procurando uma Export com custo e benefício. Gente, abaixou o preço, então não perde tempo, hein? É. E ao lado temos mais oportunidades. Isso aí, vamos falar desse Argo agora, R$5.000 abaixo da Fipe. 2021.0 Drive. Carro de 60 mil tá saindo a 55.900, Renata. Gente, é pra queimar o estoque, pra você sair de carro novo. É oportunidade mesmo, Renata. E temos também um sedã pra chegando, hein? Vamos falar desse Fusio. Você que tá aí querendo tirar um ondinha final de semana, dar um rolezinho, tá aqui. Fusio 2014 2.0. Carro sensacional, Renata. Abaixo da Fipe também. Esse carro, a Fipe dele tá saindo a 71. Vou fazer a 69.900. Então, Renato, são três opções com preço, assim, imperdível. Você que está procurando qualidade, custo e benefício, aqui na Cambraia você encontra. E a parcela que cabe no seu bolso. Então fica a dica do Léo, não perca mais tempo, porque vai sair rapidinho, hein? Então, se gostou, vem pra cá, corre pra Cambraia. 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 Vem pra Cambraia.